Vamos lá, boa tarde! Estamos agora iniciando a nossa live. Alô Farol, aqui pela Rádio Dança Norte, direto no Facebook do portal Farol de São Tomé, tá certo? Vamos aí iniciando mais uma live aqui pela programação da rádio e também o nosso portal aí, o portal Farol de São Tomé, que você encontra todas as informações aí sobre o verão do Farol de São Tomé. E hoje a gente vai fazer aquele bate-papo que a gente está já acostumado a fazer, né? Já está presente aqui a jornalista Fabiana Henriques. Uma excelente tarde para você, Fabiana, e a todos os ouvintes também, e para a galera que vai assistir a nossa live. Aí, está antenado aí nas nossas redes, também acompanhando tudo que está acontecendo aí no portal de verão. Uma boa tarde aí para todo mundo. Hoje com chuva, né, Rony? Tempo fresquinho na praia. Tô sendo o seu áudio aqui. Eu não tô conseguindo ouvir o seu áudio, não. Vamos lá, vê aí certinho. Confira aí para mim a questão do áudio no seu aplicativo aí, por favor. Não está ouvindo? Fazendo aqui, né, antes de começar o programa, são 2h52. Antes de começar o programa, temos aí fazer esses testes, né, para que Não está possamos ouvindo? iniciar a nossa live. Está me ouvindo bem, Fabi? Eu estou te ouvindo bem, você não está, né? Não estou te ouvindo. Está aí a live Alô Farol, passando as informações Aí, para você. você Hoje está vamos falar ouvindo, sobre bom? muitas Você situações está aí, ouvindo? né, como o projeto Tá? Cotinho, programação esportiva, a Vai tenda lá fora, cultural, vê que se teremos aí você consegue eventos a melhorar. partir do dia 10, Vai lá fora shows e e vê. eventos do fim de semana, a festa de Santo Amaro, Vai lá que eu utilidade vou falar pública com ele. também, levando aí muita informação para você. Vamos ver aqui se a gente consegue, né? Estamos aqui na Olha, live. o meu marido diz que está me Isso faz insultando no parte, né? aplicativo, Você quer acessar novamente para a gente tentar? né? O Maxwell está me ouvindo no aplicativo. Você não? Ele está me ouvindo. O meu marido está me ouvindo aqui, ó, no aplicativo, a galera. Eu acho que você deve ter desativado. Eu acho que você deve ter Vamos lá, a gente está ao desativado vivo, né? o Tentando aí som o que apareceu que contato você com a nossa desativou o meu colega Fabiana microfone. Henriques. Deixa eu ver aqui. Sim, bom, aqui está tudo normal. Fala aí, Fabiana, para a gente ver se está tudo ok. Oi, tá me ouvindo agora? Não estou ouvindo. Não tá ouvindo? Acontece, acontece, faz parte. Vamos lá, ela vai acessar de novo, né, aqui a live para que a gente possa tentar iniciar aqui a live do Alô Farol, com a programação especial para vocês, divulgando o que vai rolar aqui na Praia do Farol de São Tomé. Vamos aqui ver se a gente consegue o acesso. Aí. Agora sim, agora sim. Boa tarde, Fabi. Boa tarde, Rony, aos ouvintes da 87, aos nossos seguidores nas redes sociais, aos leitores aí, galera que está colocando o portal de verão aí, o site de verão para bombar, acompanhando toda a programação. Hoje, essa chuvinha gostosa, hein, Rony? Tempinho fresquinho.
na praia. Faz parte do verão, né? Faz essa parte. Né? Mas tá bom demais, tá gostoso demais. A programação que até sábado à tarde, né? É, teremos aí o tempo encoberto, mas com certeza o domingo que promete de muito sol aqui na nossa região. Vamos aguardar também que no sábado, né, no show, tenhamos a oportunidade de curtir um show tranquilamente, sem o excesso de chuvas, né? Fabi, vamos então abrindo aí o programa Alô Farol, aqui pela Rádio Transanorte, também pelo portal Farol de São Tomé, através da página do Facebook, né? Vamos lá. Isso aí, Rony, olha, estamos começando aí, né, hoje, quinta-feira, todas as quintas, o pessoal sabe que a gente vai estar aqui, né, todas as quintas, às 15 horas, para passar aí a programação da semana. Toda semana a gente vai estar trazendo aí aquela programação do final de semana até a próxima quarta-feira, tudo mastigadinho para a galera aí curtir, não perder nada, não é isso, Rony? É isso mesmo, né? Prepara aquela agenda aí que a partir da semana que vem temos aí a questão da tenda, né? Da programação especial da tenda cultural. Isso. Então, durante a semana também teremos muitos eventos aqui no Farol de São Tomé, não só final de semana. Isso. Mas durante a semana teremos muitos eventos. Vamos ao primeiro assunto, Fabi. O primeiro assunto aqui é o projeto Botinho, né? É um projeto sensacional. Eu gostaria que você falasse aí sobre o projeto Botinho aqui no Farol de São Tomé. Isso, lembrando aí aos pais e responsáveis que as inscrições para o projeto Botinho começou hoje lá no site da corporação, né, do Corpo de Bombeiros do Estado do Rio de Janeiro. 8 horas da manhã abriu, né? E não é se tanta vaga, essas vagas que tem, são distribuídas aí para os estados do Rio de Janeiro, né? As praias onde acontecerão o projeto, né? Esse projeto, a edição dele vai acontecer aí entre 15 e 26 de janeiro, em parceria com o CSC Rio. É a maior colônia de férias aí gratuita da América Latina, né? Que vai beneficiar 5 mil crianças, né? De 7 a 17 anos, né? E as inscrições acontecem online, diferente de outros anos, né? Uma coisa boa que eles fizeram esse ano, que é de forma online, lá no site do Corpo de Bombeiros, que é o cbmerg.rj.gov.br. Essa inscrição, inclusive, olha, ela abriu hoje, 8 horas da manhã, né? Então, quem não fez, dá uma olhadinha lá, de repente, essa hora, pode ser até que não encontre mais vagas, mas começou hoje, né, essa inscrição. Lembrando aí que, como eu falei, o projeto, ele é destinado a crianças de 7 a 17 anos, né? E as atividades aqui na Praia do Farol, por exemplo, vai acontecer de 8 às 11 da manhã, né? E é um projeto que acontece em mais 29 praias do Norte Fluminense, né? Incluindo aqui Farol, são 30 praias, na verdade, aí, com esse projeto maravilhoso que conta aí com exercício físico na areia, instruções sobre as condições do mar, primeiros socorros, conservação ambiental. É maravilhoso, é um projeto que eu já tive a oportunidade de estar acompanhando ali, né, no posto 6, em frente ali à sorveteria do Mansur, né? São divididos aí, sempre 3 turmas, né? Golfinho de 7 a 10 anos, Moby Dick de 11 a 14, Tubarão de 15 a 17, né? E no final dessas 2 semanas, Rony, os participantes, né? Geralmente no último dia lá acontece uma cerimônia onde os participantes recebem aí um certificado para demonstrar aí o que é que aprendeu, né, ao longo do curso. É bem bacana, é maravilhoso. Quem tiver a oportunidade aí de estar prestigiando, assistindo ali, é bem bacana. Perfeito. E tem uma garotada também, né, que iniciou desde os 7 anos, já está com 12, 14 anos e continua aí no projeto Botinho, né? Isso aí. Prestigiando. Só abaixa um pouquinho o retorno aí, tá, Fabi? Abaixa um pouquinho. Pedi aqui, assistente, para abaixar um pouquinho. Quero mandar um abraço aí para a Ritinha, para FD Ribeiro, né, o Max. Max. Helena Cairo, mandando um abraço também para a Kátia Santiago, o meu amigo Gustavo Potência também está aí acompanhando a nossa live, né?
Boa tarde a todos vocês, uma tarde especial aí. Agradeço aí a participação de todos, né? A Zilda também. Bem-vindo, né? Também participando aí, ligado. Muito legal aí a participação de todos vocês. E continue aí mandando aquele alô especial aí que a gente coloca aqui no ar. Fabi, temos outros assuntos aí, né? Desejo também, né? O pessoal quer saber aí sobre a questão da parte esportiva, né? A parte esportiva do verão aqui do Farol de São Tomé, já que está sendo montado já a arena, né? Arena aí pelo Sesc Rio, essa parceria de sucesso aí com a Prefeitura de Campos. Isso, essa programação esportiva, né, estava sendo aí bastante aguardada para a galera. Tem muita coisa ainda para ser anunciada, né? O Sesc Verão, eles vão soltar ainda muita programação, mas a Fundação Municipal de Esportes aí, né, já soltou aí a programação desse fim de semana. Vai acontecer no sábado e domingo, a arena já está montada ali no posto 6, né, em frente ao Mansur também. E nesse fim de semana, a Praia do Farol vai receber ali em suas areias a Copa de Vôlei de Praia, né, a partir das 8 horas. Já às 17 horas também, no sábado, será a vez aí de um aulão de dança que vão acontecer ali, né, ali próximo ali à arena, na orla. E no domingo, dia 7, também a partir das 8 horas, a arena vai acontecer ali na arena a final da Copa Verão de Vôlei de Praia. Lembrando, Rony, que para o pessoal, né, os moradores, o pessoal que está veraneando aqui na praia, está curtindo as férias, lembrando que na terça-feira, dia 9, vai começar aí a ginástica funcional, que vai acontecer também na orla, só que lá em frente à pousada São Tomé, no Náutico. Né? As inscrições para quem desejar fazer esse funcional podem ser realizadas nos dias das aulas e nos horários das aulas. Né? Vai ser terça e quinta, né? Vai acontecer terça e quinta na parte da manhã, de 9 às 10 e também de 10 às 11, né? E na parte da tarde, da terça e quinta, de 14 às 15 e de 15 às 16 horas, né? Um projeto muito bacana, que tem aí à frente a professora Águida Quintanilha, ela que também realiza aí sessões de hidroginástica ali na colônia de férias da terceira idade. A colônia de férias que também vai receber a sua programação durante o verão, né? Está sendo elaborada, nos próximos dias aí vão estar divulgando também, né? A gente vai estar passando aí todas as novidades aí dos finais de semana, nas quintas-feiras, né? Então, a programação esportiva essa semana é essa Copa de Vôlei aí, que vai rolar a partir das 8 horas, tanto no sábado e no domingo, na arena, e o aulão de dança às 17 horas. Copa de Vôlei, final de semana, com certeza sairá aí a programação esportiva também, do beach soccer, né, entre outras modalidades esportivas, né. Então vamos aguardar aí no final de semana o Sesc divulgando essa questão aí dos eventos esportivos, para que a gente possa aí manter o pessoal informado, não é isso, Fabi? Isso aí, tem que manter a galera informada para que não percam nada. É isso aí, a galera prepara aquela agenda, hein? Vai anotando aí para não se perder, que tem muita coisa legal para acontecer aqui no Farol de São Tomé. Mais um assunto importante, né? Talvez um dos mais esperados também do verão, essa questão da tenda cultural, né? Com eventos musicais, né? Principalmente aí às quartas, quintas e sextas e sábados, né? Então é muito legal aí essa questão da tenda cultural que estará funcionando a partir da próxima semana. Então, os detalhes é com você. É isso aí, Rony. Saiu aqui a transmissão. Está me ouvindo bem? Está me ouvindo bem? Beleza. Então, vamos lá. Olha, a Tenda Cultural, ela vai estrear, né, com a sua programação na próxima quarta-feira, dia 10 de janeiro, né, e vai ter lá oficinas de quarta a domingo. A tenda vai contar, né, com oficinas entre 10 e meio-dia, 10 horas e meio-dia, aí para, dá aquela paradinha para o almoço e retorna das 14 às 16 horas.
essas oficinas, elas vão acontecer de quarta a domingo, né? E também nessa próxima quarta-feira, dia da estreia, 10 de janeiro, às 8 horas, tem aquele famoso luau, né? É uma programação que já aconteceu aí no verão de 2023, né? Na quarta, vai se repetir agora em 2024. E quarta-feira, quem chega aí para brilhantar aí o luau da Tenda Cultural é o cantor Pedro Maia, a partir das 20 horas, Rony. Lembrando que a tenda, né, a programação dela, além das oficinas que eu falei, né, as quartas-feiras vão acontecer aí o luau. Nas quintas, para quem gosta de rock, assim como nós, né, Rony? Você também deve gostar de rock, que eu sei. As quintas-feiras vai rolar aí o projeto Aumenta, que isso aí é rock and roll, na Tenda Cultural, também a partir das 20 horas. Às sextas-feiras será a vez do Cine Sesc, cada sexta aí trazendo um filme legal para a galera a partir das 19 horas. No sábado tem aquela famosa roda de samba, né, aquele pagodinho tradicional aí do sábado, para esquentar e já ir aquecendo para o show que vai acontecer no palco às 21, né? Então, no sábado, não nesse agora, dia 6, né? O outro sábado vai estar rolando aí, vai começar aí o projeto Roda de Samba, trazendo muito pagode para a tenda, a partir das 16 horas. E no domingo, papai, mamãe, os responsáveis aí, levam a criançada aí na tenda para curtir aí esse espetáculo de circo, né? Sempre a partir das 11 horas, todo domingo, na Tenda Cultural. Então, lembrando aí, mais uma vez, programação começando agora dia 10, quarta-feira que vem, né? Já rolando aí as oficinas, e à noite, às 20 horas, Pedro Maia chegando aí para brilhantar aí o luau da tenda, com muita música legal, MPB, música de qualidade para a galera que se amarra. Só chegar e curtir, Rony. Deixando bem claro que a Tenda Cultural estará funcionando aí com toda essa programação a partir da próxima quarta-feira, né, com as oficinas na parte da manhã e tarde, e segue a programação aí que a Fabiana deu uma pincelada aí para vocês. A gente vai estar sempre informando aqui pela Rádio Transamorte, né, e a Fabiana pelo Portal Farol. Vamos a mais informações, né? A Tenda Cultural realmente aí é um evento que chama a atenção aí do pessoal. Agora, Rony, lembrando que além da Tenda Cultural, né, tá rolando também programação lá na Casa de Cultura, lá próximo também, no centro do Farol, aquela Casa de Cultura ali, Félix Carneiro, né, vai ter programação já começando agora a partir de terça-feira, um dia antes aí da tenda, né, terça-feira, dia 9, vai ter oficinas também, rolando de 10 a meio-dia, para o almoço, retorna das 14 às 16, né, vai ter lá são várias coisas, histórias com imagens de tererê, barra infantil, várias oficinas, né, muita coisa legal e a gente vai estar passando. Então, terça-feira agora tem lá histórias com imagens tererê e oficina na Casa de Cultura Félix Carneiro. Exposição de arte também aconteceu essa semana, né? Bem legal aí. Todos convidados para participar desses momentos aqui no Farol de São Tomé, que é muito legal. Arte tem que estar presente, o artesanato tem que estar presente aqui nos eventos do verão também, né? Fabi... Inclusive, essa exposição, né, ela começou no dia 2, ela vai acontecer no dia 10, né, de janeiro, ali na Casa de Cultura, né? Então, é bem bacana mesmo ali com o escultor de madeira, é o Milton Arte, né? Ele que explora aí o surrealismo em suas obras, né? Então, tá bem legal essa exposição, ela tá lá em exposição e vai ficar até o dia 10, quarta-feira, ali na Casa de Cultura Félix Carneiro. Ótimo, um ótimo espaço aí para o pessoal, né, curtir e apreciar, né, a obra de arte, entre outras opções que teremos aí. Adiantei bastante, né, para a gente chegar nesse momento agora, né? Vamos falar sobre shows e eventos deste final de semana aqui no Farol de São Tomé. É isso aí, essa é a hora que a galera espera, né? O que vai ter de bom no final de semana, inclusive esse, para mim,
Assim, no verão todo vai ter muita coisa legal, mas é um dos finais de semana que para mim vai bombar o farol aí, porque além do show, vem trazendo aí a estreia do Trio Elétrico, que é um dos eventos mais aguardados da praia, né? Tem também o Lagamar, o cantor é muito bom, é o Ivo Saliência, sexta-feira estreando o show do Lagamar a partir das 21 horas, sexta-feira agora, dia 5, o Lagamar vai receber aí o cantor Ivo Saliência, ele que arrebenta no piseiro, no sertanejo, né? Ele dança pra caramba lá com seus dançarinos. Gente, eu sempre falo, quando eu olho pra Ivo Saliência, eu lembro do Xande de Avião, porque é bem no estilo, né, Rony? Então ele vai estar lá no Lagamar, sexta-feira, arrebentando, a partir aí das 21 horas, né? Já no sábado, quem vai sacudir a orla do farol ali no palco oficial, na área da Marinha, é o Tatal, ex-vocalista do Araqueto, trazendo aí muita nostalgia para a orla, galera que já curtiu o show do Araqueto na Praia do Farol nos anos 90, né? Vai ter a chance aí de curtir de novo o Tatal, agora em carreira solo, trazendo aí samba, né? Na sua nova, é um novo projeto, né? Inclusive, que ele está aí com o Péricles, mas não deixando de trazer aí as músicas da época do Araqueto para sacudir a orla a partir das 21 horas, ali na área da Marinha. Pode continuar, Rony? Pode, vamos lá. Então, depois desse espetáculo aí do Tatal no sábado, a festa continua no domingo, né? Para tão esperada aí a abertura do circuito, do maior circuito aí de trios elétricos do Brasil, né? Chegando aí dia 7 com Nelson Príncipe Negro, acabando com tudo, trazendo muita nostalgia. Até eu tô ansiosa, Rony, porque eu vou cair nessa avenida aí, no meio dessa pipoca, né? Ali aquela galera dançando, pulando. Lá na Bahia a galera chama de pipoca, e é a pipoca que é o fervor também aqui no Farol. O Portal do Farol vai estar lá no meio dessa galera para mostrar tudinho, né? Junto aí com o Nelson, que vai estar completando aí 31 anos de história. Olha, é estrada, hein? Nesse verão do Farol de São Tomé, 31 anos, o trio que vai sair aí do Náutico em direção ao camping a partir das 16 horas, do Náutico ao camping a partir das 16, no trio Afonson, que aliás, né, Rony, chegou ontem aqui na praia, né, quarta-feira chegou a noite aí, o trio todo repaginado, tá todo dark lá, bem otimizado. Eu percebi que na frente ali colocaram um maior número de caixas de som, otimizado mesmo para enfrentar esses 3 quilômetros de percurso entre o Náutico e o camping no maior fervor. Vai ser um barato e a gente vai estar lá conferindo a Rádio Transanorte. Gente, em parceria aí com a Portal do Farol, vai estar mostrando tudo para vocês aí nas redes sociais, Facebook, Instagram. Se você não segue, é só seguir. Transanorte, lá no arroba Transanorte FM, e o portal também, né, lá no Instagram, arroba Praia do Farol, não é isso, Rony? É isso mesmo. Fabi, muitas pessoas, né, até ficaram, galera mais nova, né, jovens aí, ficaram até um pouco decepcionados em não ter o trio elétrico no dia de sábado, né? Antes era sábado e domingo, né? Então, fez uma questão, uma situação de cada dia ter um evento especial para focar bem o evento, né? Para não dar um evento esvaziado, aquela coisa toda. Para quem conhece o Ivo Saliência, realmente é um show à parte. O cara é bom no que faz, né? Eu tive o prazer de assistir o show dele, até gravei também, repostei. E fiz um ao vivo lá na Capela de São Pedro, em São João da Barra, quando ele se apresentou lá na festa de São Pedro. Sensacional, um show muito bom, o cara é animado, agita o pessoal mesmo, participa, então é uma opção diferenciada no Lagamar, né? Nessa sexta-feira. Sábado, não tem o que falar, né? Tatal, ícone no Axé do Brasil, né? Fez parte da banda Araqueto, né? Faz carreira solo agora e estará se apresentando no palco oficial ali na área da Marinha, no sábado, 9 da noite. Os shows procuram fazer um pouco mais cedo, os horários, né? A gente sabe que tem um atraso de meia hora, até de uma hora, né, para a apresentação dos shows, mas é para evitar que termine muito tarde, né? A questão da segurança, que é a coisa mais importante hoje, né? Que a gente vê nos shows, nos eventos,
a ser realizados aí em qualquer lugar. A preocupação total é com a segurança, tanto que tiveram até uma reunião ontem pela manhã abordando aí a situação da segurança do fim de semana aqui no Farol de São Tomé. Então, as pessoas às vezes não conseguem entender essa parte, mas é importante focar bem no evento e fazer um serviço bem feito, né? A prefeitura, toda a estrutura, toda a montagem, segurança, saúde, tudo de uma forma que as pessoas entendam, né? Que precisam as famílias querem ir, às vezes ficam com receio de ir. Na queima de fogos foi sensacional aqui no Farol de São Tomé, famílias, crianças, todo mundo ali envolvido num evento espetacular, né? Muito bem feito e organizado, com segurança para todos. Então, é dessa forma que pensa, né? O poder público hoje é de uma forma responsável para evitar problemas e realmente aí trazer decepções aí, né? Verões para trás aí tivemos muita violência no Farol de São Tomé e queremos fazer algo diferente, né? O trio elétrico está aí. A dica, 3 horas saindo do Náutico com destino ao camping, né? Arrastando aquela multidão que a gente sabe como que funciona, e com isso a segurança estará presente da mesma forma que foi do ano passado. Um esquema de segurança montado, tudo ok, o pessoal realmente curtindo o evento, né? Ah, uma discussãozinha aqui, outra ali, tem. As câmeras estão aí, finalizando aí, né? Identificando a situação e aparando o problema com rapidez. Então, as pessoas precisam, de repente, entender essa parte, né? O porquê que não tem 2 shows em um dia, né? A gente vai com calma, vamos fazer, porque nem todo mundo está com aquela disposição de fazer o bem, né? E eu quero aproveitar, tem várias mensagens aqui, de repente não dá para colocar todas as informações aqui. O Rafael, ele dá um boa tarde. Sei que não pode ter, infelizmente, o campeonato de futebol de areia por conta da preservação das tartarugas. Mas por que não faz um campeonato de futebol na grama, na estrada do Farol, né? Aqui no acesso ao portal, né? Com um bom campo para a prática e faz os movimentos aí nos dias aí da semana, no período de verão. Perfeito a colocação aí do Rafael, né? Botando uma iluminação especial à noite ali, dá para fazer torneios e campeonatos aqui dentro do verão. Não só no verão, né? Agora, a questão de administração, quem administra o campo, a Secretaria de Esporte, deveria dar uma resposta em relação a isso, né? Eu realmente não sei a questão do beach soccer, se vai ter ou não vai ter. Aguardar a programação, deve sair esse final de semana. Vamos ver se vai estar incluído aí o beach soccer. Se tem o vôlei de praia, por que não o beach soccer, né? Então fica aí essa pergunta no ar do Rafael e vamos aguardar o final de semana, saindo a programação completa, né, do SESC Verão Esporte, a parte de esporte, a gente estará divulgando aqui para todos. Temos também aqui a Sueli Rangel, a questão de eventos evangélicos para os veranistas e moradores nesse verão. Você tem alguma informação em relação a isso, Fabi? Por enquanto, ainda não, Rony. Não consta ainda, né, na programação, né, mas vamos aguardar aí. Pergunta que a gente está fazendo nessa parte, né? Evangélica, né, do gospel, mas, por enquanto, se tiver, ainda vai ser divulgado. Certo, perfeito. Não temos essa informação ainda. Tanto que a programação saiu assim, meio, né, desorientada. A gente já sabia de tudo, vamos falar a verdade, né? Mas alguns detalhezinhos ainda não foram divulgados, né? Não sei, dificuldade de fechar, né? Shows, alguma coisa assim. Mas aquele evento Adora Campos, né? É muito legal. Aconteceu no verão passado no Lagamar também, né? Esse evento. Por que não, né? Espero, né, que faça, se tiver alguém aí ouvindo aí por parte da prefeitura, que faça esse evento que é maravilhoso ali no Lagamar, chama muita gente, né, que espera por um evento assim, se Adora Campos fez um sucesso danado e espero que se repita aí na edição 2024 ali no Lagamar. Verdade. Porque o show do Lagamar está confirmado para o mês de janeiro, né? Já tem todos aí confirmados. Agora vamos aqui a mais informações. Deixa eu ver aqui. Ah, William, qual horário sai o trio e de onde? O
trio vai sair, né, indo campo em direção do Náutico em direção ao campo a partir das 16 horas, né? Assim como foi no ano passado, esse ano mais uma vez, todo domingo aí do Náutico ao campo a partir das 16 horas. Se houver alguma mudança, alguma coisa, a gente vai estar atualizando, né, Rony? Por isso é bom a galera aí ficar ligada sempre aí nas redes do Portal do Farol e também da Transanorte 87,9 FM, para vocês não perderem nada. Às vezes acontece de sair uma programação ou outra, até da iniciativa privada aí, na sexta, no sábado, o programa já passou, e aí a gente que vai pintando, gente, a gente vai atualizando as redes, também tem um site de verão, né, Rony? Lá no verão.praiafaroldesantomé.com.br. E enquanto isso, né, Rony, depois que passa o programa daqui, a gente vai atualizando aí as redes. Olha só quem está participando da nossa live aí, Nelson Príncipe Negro, né? Alô, Juventude, está chegando. Nelson! Um abraço aí para Nelson, super sucesso, ele que é aclamado pra caramba, né? O pessoal sentiu muita falta dele. Nelson, continue divulgando aquelas tanto músicas suas, hein? Marcado Sim, né? Aquela música, as músicas antigas do Nelson, está rolando aqui na rádio, hein? É, né? Tudo guardado aqui. E, gente, olha, o Nelson, que vai estrear no domingo agora, dia 7, ele retorna pro carnaval, tá? No carnaval, no dia 11 de fevereiro, ele vai estar puxando a folia nessa avenida aí, né? Com exclusividade, a gente divulgando, né, Rony? O Nelson vai estar aí retornando no carnaval no dia 11 de fevereiro. É, dessa eu não sabia, eu tô sabendo agora que vai retornar dia 11. Vai retornar aí dia 11 de fevereiro pro carnaval. Essa informação é nova para mim. O carnaval tá bem bacana, a gente já tá com a programação, né? Vamos soltando aos poucos lá, mas tá bem bacana aí, bem divertida aí a programação do Carnaval do Farol. Perfeito, perfeito. Nelson, um abraço aí para você, né? E vamos estar aí na avenida aí, curtindo. Alô, Juventude, é isso aí. Só alegria! Muita alegria, né? O cara é fantástico. Falando agora da tradicional festa de Santo Amaro. Vamos falar aí da festa de Santo Amaro, né? Que o novenário já começa dia 6 até o dia 14 e teremos a festa aí, né? Dia 13, 14 e 15. Isso, a festa de Santo Amaro, ela vai ter sua abertura aí agora, nessa sexta, né, amanhã, dia 5, uma programação que vai acontecer até domingo, dia 7, né, e aí depois retorna de novo para o sábado 13 e prosseguirá até a segunda, dia 15, que é o dia do padroeiro, né. Então, nessa sexta-feira, vai acontecer aí a Santa Missa, né, de abertura da festa, com o padre Cristiano Ribeiro, às 19 horas, ali em Santo Amaro, né. No dia 6, que é sábado, até o dia 14 de janeiro, tem o terço, né, de Ladainha, sempre aí às 18h30, e também Santa Missa às 19 horas, né, do dia 6, sábado agora, até o próximo dia 14. E no domingo, dia 7, Rony, também vai ter aí, né, a Santa Missa às 9 horas da manhã com o padre Felipe, da comunidade Canção Nova. E também, horas, vai ter aí a cavalgada, né? E às 14, o leilão. E além dessa parte religiosa aí da festa de Santo Amaro, vem aí acompanhando também a programação esportiva, né? Programação social esportiva, né? Que terá sua abertura aí no dia 7 de janeiro, que é domingo, né? A partir das 8 horas, cavalgada, vai ter também aí, essa cavalgada, ela vai sair da pista do Laço, 3R Chagas, lá de Mussurepe, né, com destino à Praça de Santo Amaro. Então, no domingo aí, vai encerrar essa primeira parte, né, da programação de Santo Amaro, né, que vai acontecer até o dia 15, que é o dia aí do padroeiro. Todas as informações aí sobre o detalhamento da festa de Santo Amaro, você acompanha pela Rádio Transanorte, pelo portal Farol de Santo Tomé, e a gente estará divulgando também os dias dos novenários com os padres, né, que foram selecionados aí para fazer essa participação aqui na grande festa da Baixada, hein?
o Padroeiro da Baixada, Santo Amaro, e sem falar daquela a caminhada, né? A caminhada religiosa aí de pessoal que vem de Campos e também o pessoal que sai aqui do Farol de São Tomé com destino a Santo Amaro. Essa caminhada, o pessoal já é tradição, né? Tem um acompanhamento aí de todo o poder público na parte de segurança, né? Dessa ambulâncias também à disposição. Tudo isso será detalhado aqui através do portal e da Rádio Transamorte FM no decorrer da festa. Fabi, o trio elétrico só vai sair, o meu amigo Leandro está perguntando aqui, qual o dia que o trio elétrico vai sair do camping para o Náutico? Eu acho que é só Náutico camping, né? Um posicionamento Olha, só, né? Ou não? acompanhando aí o que aconteceu no verão de 2023, o trio estará saindo aí, né, do Náutico ao Camp a partir das 16 horas. Se houver qualquer mudança por alguma razão aí, Rony, como eu falei, né, a gente vai estar atualizando, né, porque a gente tem essa informação hoje, quinta-feira, né, vai sair do Náutico ao Camp a partir das 16. Mas se porventura houver aí uma mudança, né, sexta ou sábado que vai trocar, aí a gente vai estar atualizando aí. É só a galera ficar antenada aí nas redes do portal e da Transanorte. A gente vai Beleza. atualizando. E, No ano Rony? passado realmente foi. Sim, pode falar. Depois eu falo. Não, a questão é que no ano passado aconteceu realmente dessa forma, né? Náutico camping, né? Então vamos lá, com você. Então, lembrando que ainda nessa programação, né, de shows e eventos que a gente veio falando aí nesse final de semana, né, falamos aí da abertura do Lagamar na sexta, sábado Tatal, domingo Trio, também aí nos finais, as noites aí, né, tanto na sexta, sábado e domingo, tem aí o Quintal do Rosa para a galera curtir de montão, com programação sempre a partir das 22 horas, na sexta e no sábado. No domingo também vai estar rolando evento lá no Quintal do Rosa, a partir das 19 horas, 7 da noite. O Quintal do Rosa que fica ali na Avenida Central, né? Atrás da Mansão dos Cubanos, né? Fica ali na Avenida Central, número 77, ali, esquina com a pousada ali Santo Amaro, né? Então, todo finalzinho de evento, depois do show do Tatal, galera que curtir aí, quiser emendar aí na noite. Vai estar rolando o Quintal do Rosa a partir das 22 horas, lá na Vila do Sol. E além dessa parte aí de shows, né, Rony, de entretenimento, temos aí também, contamos na Praia do Farol, né, com o ecoturismo, né? Lembrando aí que o estande do meio ambiente, o estande do meio ambiente, gente, é aquele estande de madeira que fica ali no posto 6, aonde está montada ali a arena esportiva, ali ao lado das piscininhas, né? Esse estande terá uma série de atividades voltadas aí para o meio ambiente durante a temporada de verão. O espaço vai funcionar de segunda a sexta também, das 8 às 16 horas, e sábado será das 9 ao meio-dia. Sábado das 9 ao meio-dia, sempre trazendo aí uma programação diferente, né? E essa programação já começa agora com a abertura das atividades neste sábado, dia 6, Rony. Dia 6 aí, rolando aí, ecotrilha, que eu sei que você gosta, e panfletagem, né? É o ecoturismo que marca presença aí na programação com a ecotrilha de verão, que começa sábado, das 8h30 às 11 horas. E essa ecotrilha, ela vai disponibilizar aí ônibus com 32 lugares para deslocamento, né, entre a sede do PELAG, que fica ali localizada também no posto 6, em frente a esse estande aí do meio ambiente, né, a sede do PELAG é ali do INEA, e o número é Avenida Olavo Saldanha 240, né, a sede do PELAG. E vai sair o ônibus dali até a trilha da praia, que fica bem para lá do farolzinho, lá próximo ao Açu, né? E durante essa ecotrilha vai haver aí também plantio, né, de espécies nativas. Quem quiser garantir a vaga para curtir esse passeio, que é muito legal, as inscrições acontecem pelo telefone do Parque Estadual da Lagoa do Açu, né, que é o DDD 22. O telefone é o 981-860060. Vou repetir, Rony. 981-860060. Funciona de segunda a sexta, das 8 às 17. Galera, liga,
lá também presencialmente lá para confirmar a vaga, pode ir lá. O passeio já vai rolar agora sexta, sábado, né, dia 6, e vai acontecer nos próximos sábados aí, né? Tem as datas aí, dia 13, vai acontecer. São 3 edições que vai rolar aí essa ecotrilha de verão. Então, a galera, é só não perder, ir lá e se inscrever. Até porque são vagas limitadas, né? É um ônibus, não é isso mesmo? Ou eu estou errado? São vagas limitadas. São 32 lugares somente, né? Mas aí eu não sei se já, também já pode estar se inscrevendo para o outro, sabe? Caso não tenha vaga, então é bom a galera aí já correr, ligar ou ir lá para já estar se informando e não perder esse passeio que é muito legal. Agendar o dia, né? Porque teremos várias ecotrilhas aí durante o verão, né? Fabi, vamos aqui. Deixa eu ver aqui. Eu me perdi aqui, mas vou me achar. Vou me achar aqui, uma hora eu me acho. Tá. A questão aqui dos eventos do Farol de São Tomé. Ontem eu presenciei a filmagem, né, lá da chegada do trio elétrico, né, muita gente curtiu aí, né, de seguidores aí do portal, conferindo, deixaram muitas mensagens lá de alegria, de felicidade, né, do trio elétrico, que também é um dos principais eventos, né, do verão do Farol de São Tomé, já que a Praia do Farol é o segundo maior circuito de trio elétrico do Brasil, não é isso? Falar um pouquinho aí do trio elétrico. Curte de montão, eu olhei já tem algumas horas para trás, já tinha passado, gente, de 110 mil visualizações, né, lá no Instagram. O portal foi lá, ficou de plantão no porte, porque é emocionante, né, galera que curte, quando vê aquele trio entrar assim, Rony, ali na entrada, né, Farol, gente, é muito bom. Então, assim, a galera curtiu muito, né, o trio já tá aí, já aposto para essa folia que já começa no domingo. Perfeito. Vamos lá, qual é o próximo assunto aí? Rony, agora a gente chega, né, trazendo aí as utilidades públicas para os moradores, turistas e veranistas que estão aí em nossa praia, curtindo férias, né? Vamos aí trazendo a utilidade pública, falando aí, né, dessa unidade de emergência que está ali na área da Marinha, né? Para quem não sabe, essa estrutura ela está totalmente equipada aí com profissionais da área da saúde que estarão atuando não só no show, Rony, como também durante o trio elétrico, né? O horário aí que estiver rolando o trio elétrico. Aos sábados, e vai vir no sábado, já vai estar funcionando desde o meio-dia, né? Além da UPH Farol, que ela funciona 24 horas aí durante todo o ano, né? A UPH ali na entrada da praia, nós vamos contar aí nos finais de semana, devido aí à demanda, né, por causa dos shows, dos trios, também com essa unidade de emergência dentro ali da área da Marinha, que aos sábados já vai começar no atendimento a partir do meio-dia. Ali conta com 6 leitos, né, visando ali o primeiro atendimento de emergência. A unidade ela vai dar todo o suporte, de acordo, claro, com a gravidade, né? E também poderá transportar os passageiros, caso, né, seja preciso, passou mal ali, né, aconteceu qualquer coisa, pode levar, a ambulância leva ali para a UPH, na entrada do Farol, ou até mesmo, né, para campo, se for o caso aí de Hospital Ferreira Machado, HGG, também, né, as ambulâncias vão estar ali para isso, né? Há médico ali de plantão e uma equipe de enfermagem para atendimento nesse pronto-socorro no sábado e no domingo, né? É a unidade de emergência da Marinha, né, que o funcionamento será os sábados a partir do meio-dia até o término do show e no domingo durante o trio elétrico a partir das 16 horas, né? E além dessa unidade aí de emergência na área de show, né, os moradores, visitantes, turistas, eles também vão ter aí à disposição, como eu falei, tanto a UPH, que já é 24 horas, também a unidade básica ali, né, de saúde do Lagamar, né, que funciona de segunda a sexta-feira, né, com uma equipe aí da parte laboratorial até às 17 horas. Né. Ao todo, são 7 ambulâncias extras, né, que farão parte aí desse suporte à população, né, durante o verão, sendo 2 delas ali no posto médico, né? Então, assim,
está de visita, morador, né, já sabe que final de semana não tem só ali a UPH, né, também tem essa emergência ali na área da Marinha. Isso aí. É uma estrutura bem organizada, né? Deu para perceber no Réveillon aí. Eu, pelo menos, percebi ali na Marinha, né? Naquela área da Marinha, né? Uma estrutura bem montada. Não entendi muito bem os portões fechados. Eu não sei se foi questão de segurança, o que foi, se foi por causa da queima dos fogos. Você tem alguma informação em relação a isso? Não tenho. Também não entendi. Eu cheguei e vi, assim, todos os portões fechados, só um aberto. Eu fiquei sem entender nada também. Eu falei, gente, será que vou abrir ainda? Não pode entrar para o show? Mas tinha só um. Também não entendi, Rony. O pessoal estava reclamando bastante. É porque eu imaginei o seguinte, queima de fogos ali na área da Marinha. Então, se abrir os portões, as pessoas acumulam na parte de trás ali, pode acontecer algum acidente, algo do tipo. Eu imaginei isso, né? Falei, depois da queima de fogos, acredito eu que deve abrir os portões aí para o pessoal ter um acesso mais fácil. Mas não aconteceu. Questão de segurança? Não sei, não foi explicado, foi repassado para a população. Mas é complicado, uma pequena passagem para aquela galera todinha ali, ficou realmente um pouco bem restrito aquela situação ali. A gente gostaria até de informações aí do pessoal da segurança, né, sobre esse assunto aí dos portões. Vão ser abertos ou não? Ou vai ficar nesse procedimento de abrir uma parte do portão para ter acesso ali lentamente dentro da área, né? Eu teve revista, aquelas coisas todas, né? O que você está carregando aí? Estou lá com o cooler, né? Cheio de água. Água, né? O cooler só tinha água. Tal, aquela coisa toda. Então, a gente precisa entender mais ou menos o porquê, depois que colocou todo aquele portão. Ficou perfeito a área da Marinha, por o acesso. Ficou perfeito, só que os portões fechados, né? Ninguém soube dar uma explicação em relação a isso. Mas a gente vai aguardar aí. Bom, Fabiana, vamos aí a mais assuntos aí, e depois as considerações finais aí para a gente fechar essa live, certo? Isso. Mandando aí, né, Rony, um abraço para a galera aí que está sempre na nossa live. Estou vendo aqui que desde a primeira live, a Helena Caio, ela vem sempre acompanhando, comentando, né, aí assistindo. Olha, Helena, um beijo aí para você que está sempre aí com a gente. É sempre um prazer, né, Rony? A gente tem a galera aí também que fica aí, ela que está aí desde o começo. Também temos aí a Genilce Campos, Nelson Crispi Negro passou aí, já deu o alô dele, né? O Santiago, Rafael, Sayonara, tem uma galera aí conectada aí com a gente aí nessa... Tem o Raul, tem a Isabel, tem muita gente legal, tem, né? A Kátia... Isso aqui tá meio limitado aqui para mim no telefone, mas é isso aí, ó. Obrigada a todos vocês que estão aí antenados aí na nossa live. O Rui Muniz, que chegou agora também, um abraço aí. É bom a gente colocar o seguinte para os nossos ouvintes. É muito bom ouvir aí a questão, pessoas criticando bandas. Ok, perfeito isso aí. Só banda ruim, né? Tivemos muita reclamação. Perfeito, é isso aí. A gente não tem o poder de mudar. A gente tem o poder de divulgar os pensamentos aí, as pessoas, né, as opiniões, né? Então, isso é muito importante também. A Isabel, né, achou que as bandas são ruins, né, do Verão Farol. Perfeito, é isso aí. As pessoas têm que falar realmente o que pensam. O Rafael, em relação ao futebol, né, que não acha que não vai ter aí o futebol de areia, para o pessoal, beach soccer. Então, a gente vai colocando no ar a questão também de evento evangélico, que ainda não foi anunciado. Tudo isso é importante aí ser divulgado para que o pessoal que está organizando o Verão aí olhe com mais atenção, né? Porque é uma programação que deveria ser feita com bastante antecedência, né? Bastante antecedência. E ser divulgado pelo menos um mês antes da chegada aí do Réveillon. Mas as coisas são assim e a gente vai colocando aí as posições, opiniões das pessoas, que é muito importante, tá certo? Então, Fabi, vamos ao fechamento aí da live ou você tem mais algum assunto aí para a gente tratar? Sim, o pessoal, né? Principalmente aí os turistas, veranistas, né, que sempre estavam perguntando pelo campo, informando, né, que o campo ele já está aberto desde o dia 29, está recebendo aí os turistas. O valor por barraca, gente, está bem baratinho, R$10, né? E o valor por pessoa também R$10. Lá tem um telefone para informação, que é o DDD 22 999, são 39,
7437-5858. Repetindo aí, 999-7437-5858. Quem estiver afim aí de ficar lá pelo campo, né, pode entrar em contato, tirar dúvida, mas também está recebendo lá já os turistas. Estive lá, Rony, foi dia 31, já tinha bastante barraca lá, né, pessoal chegando aí para curtir. E além do campo, Rony, uma coisa muito importante, gente, hoje mesmo, né, passando aí naquela área ali da Vila do Sol, entre Vila do Sol e Xexé, uma coisa que a gente sempre vem falando e nunca, parece que nunca é resolvido, as pessoas não se conscientizam, que é com respeito, Rony, aquele lixo e entulhos ali na orla, né, o pessoal faz daquela área de lixão, né, aquela área ali da Vila do Sol e Xexé, que muita gente caminha, né, durante o dia. Hoje mesmo tinha um sofá lá, gente, sofá. Às vezes você passa, tem vaso sanitário quebrado, jogado lá, televisão velha. Então o povo acha que tudo pode estar jogando ali e não é assim, gente. Tem que haver aí uma conscientização, a gente sempre fala, né? Já colocaram até placas lá, mas não adianta. Infelizmente, Rony, o ser humano é complicado, sabe? Às vezes o povo reclama tanto, fala, mas eles mesmos não dão exemplo, né? Então, você que passa por ali, que vê gente ali jogando entulho, né, lixo, pode estar também denunciando aí pelo telefone 981-860060, né, repetindo aí o telefone que traz aí o DDD 22, é o 981-860060, de segunda a sexta, das 8 às 17, você pode estar fazendo essa denúncia, né, porque realmente dá até vergonha, viu, Rony? A orla do Xexé, o pessoal faz de... joga tudo que eles têm, assim, que vem na cabeça deles, eles jogam. Tem conta de tudo, móveis velhos, sofá, como eu falei, né? O casarão também, do Xexé, lá pro lado do farolzinho, vocês vão ver muito lixo, né? Então, o povo aí tem que se conscientizar, né? Porque tá bravo ali, aquela área do Xexé. E muitas vezes já vi ali caminhões, né, os caminhões de lixos parados, tira o lixo, não demora muito, gente, às vezes não dura 24 horas de limpo. Quando você passa, já tem lá uma estante velha, né, um sofá velho e por aí vai. Então, pessoal, aí existe um telefone para denúncia, para isso, o pessoal pode estar tirando foto, se vê carro lá com reboque, tira foto, inclusive pegando a placa, pode estar encaminhando aí para esse telefone de denúncia, né, que eu passei na live, porque está terrível, Rony. Eu tenho vários pensamentos em relação a isso. Eu costumo, às vezes, ir para o lado do Xexé, farolzinho, para pescar. Eu gosto de pescar em beira de praia, né? Eu fui, quando eu voltei, eu vi um sofá. O sofá que você falou, eu falei, como? Caiu do céu? Apareceu do nada aqui? Eu passei, não tinha, quando eu voltei, já estava o sofá lá, né? Depois do casarão ali, a máquina foi lá, recolheu os lixos todos, entulho de obra. O pior na questão do entulho de obra é que você acha o lixo residencial, né? Lixo residencial, jogado assim, na areia da praia. É coisa que não dá para entender. Fizeram a limpeza, no outro dia já tinha lixo lá, já foram fotografar, já tinha lixo residencial jogado naquele lugar onde foi feita a limpeza. É coisa que não dá, realmente não dá para entender. Teve empresários, né? Teve empresário aqui na região que foi pego jogando entulho, né? Um tempo atrás, eu acho uns 2, 3 anos atrás, foi pego jogando entulho. Bom, passou uma situação complicada, multa pesada, né? O Ibama aplicou uma multa pesada que foi pego em flagrante. Mas é isso, as pessoas infelizmente têm esse pensamento distorcido, essa coisa equivocada. Ah, vou jogar aonde? É assim que eles falam, vou jogar aonde? Né? Você produz o lixo, você tem que dar um jeito nele. Tem a limpeza pública, que é deficiente? É deficiente, né? Em alguns pontos, né? Para você jogar um sofá assim no meio da pista, na beira da pista, assim, é algo que não dá para entender, né? Mas, de qualquer forma, a gente lamenta muito por esses acontecidos, né? E vamos seguir em frente, vamos ver se as pessoas tomam consciência dessa situação aí. E buscando isso.
Você vê um caminhão, uma carroça ou algo do tipo, se você puder fotografar e passar para a polícia, para onde for, o INEA, eles vão atuar, eles vão fazer algo aí para resolver essa situação. Porque na hora que começar a ter uma fiscalização pesada em relação a esse lixo jogado na beira de estrada, o pessoal vai começar a tomar consciência. Toma consciência quando mexe no bolso. Mexeu no bolso, eles começam a tomar consciência da situação. Eles aprendem rápido. É assustador como que eles aprendem rápido no momento que mexe no bolso. Mas é isso aí, Fabiano. Bom, a live foi bem legal, falamos sobre vários assuntos, o projeto Gotinho, né? A programação esportiva, a tenda cultural, que dará início aí na próxima semana com os eventos, quarta, quinta, sexta e sábado. Também os shows e eventos de fim de semana, a festa de Santo Amaro, entre outros aí, né? Isso, lembrando aí a galera, né, para acompanhar aí, mais uma vez, como eu falei, né, o portal de verão está indo lá, verão.praia.paróquia.com.br, está trazendo matérias bem legais lá, gente. Acompanha aí as redes da Transanorte, as redes do portal, a rádio Transanorte, gente, também pode ser ouvida online, né, tem o site dela aí lá no transanortefm.com.br. É só você acessar e ouvir aí, né? Galera que não segue o Instagram da rádio, é só ir lá, @transanortefm, e o do portal, @praiadofarol. Todas as atualizações, tudo em tempo real, é tudo que está rolando no final de semana, vídeo, a gente coloca aí para pipocar nas redes sociais, não é isso, Rony? Né? Trazendo aí tudo para vocês aí, o que está rolando, e todas as quintas a gente tem aí, né, um encontro marcado com você, né, sempre às 15h, aqui pelo Facebook do Portal do Farol. Ok. Fabi, sempre um prazer estar com você, conversar, trocar essas ideias, passar as informações aos nossos ouvintes, aos seguidores aí do portal, né? Muito gratificante aí essa nossa parceria, né? Isso aí, Rony, para mim igualmente, sempre um prazer, é uma parceria que já vem aí, né, de longas datas, nos verões aí, sempre um sucesso, e mais uma vez aí, nessa edição 2024, e outras mais virão para frente, se Deus quiser, né, Rony? Tá certo, então vamos lá. Vamos aí finalizando, mas eu continuo com a programação aqui da Rádio Transanorte, levando aí muita música e sucesso para vocês. Lembrando que a Rádio Transanorte, rodando aí 24 horas, né? Você pode acessar também pelo aplicativo, hein? No seu smartphone, você baixa o aplicativo da Rádio Transanorte 87,9 FM. Terá acesso também às redes sociais da rádio e a programação musical que rola aí. Certo? Valeu, Fabi, um abraço! Até mais, gente. Um abraço para vocês. Bom final de semana e vambora curtir. A gente se encontra lá, hein?